Olha isso, gente. Olha esse frango com alho poró. Olá, amigos do canal Prato Feito. Hoje nós vamos fazer aqui um frango com alho poró. Eu estava procurando receitas que levassem alho poró e resolvi procurar no antigo caderninho de receitas da minha mãe. E descobri duas receitas. Uma delas foi a que eu fiz a semana passada, que foi o risoto com alho poró e tomate cereja. Vou deixar o link para vocês aqui no canal. E a outra receita que levava alho poró, que eu descobri naquele caderninho, foi esse frango com alho poró, que ela chamou de frango cremoso com alho poró. Eu experimentei fazer e achei uma delícia. Eu confesso que quando eu morava com ela, ela nunca tinha feito essa receita. Mas por ser uma receita muito leve e muito fácil de fazer, eu resolvi trazer aqui no canal. Vocês vão adorar. E para fazer esse frango com alho poró, nós vamos precisar desses ingredientes aí. 1 quilo de frango cortado em cubinhos, que eu estou usando coxa e sobrecoxa desossada. 1 maço de alho poró inteiro. 400 ml de leite. 1 colher de sopa bem cheia de tempero Fondor. 1 colher de sopa de farinha de trigo. 1 caixinha de 200 gramas de creme de leite. Cerca de 40 gramas de manteiga, que é equivalente a 1,5 colheres de sopa. 150 gramas de queijo mussarela, que eu vou ralar. E sal a gosto. Bem, os 2 itens que precisa de preparação prévia, além do frango que eu cortei em cubinhos, é o alho poró, que eu vou fatiar dessa forma aqui, e a mussarela, que eu vou ralar. Bem, a mussarela é só ralar mesmo, porque ela vai entrar no final quando eu for gratinar o frango no forno. Bem, meus amigos, primeiro eu vou cozinhar o frango nessa panela e depois eu vou passar para uma travessa e vou gratinar no forno. Vou mostrar como. Bem, eu começo colocando a nossa manteiga para derreter. Em seguida eu já coloco o frango e eu vou dar uma fritada, uma gratinada nele, por enquanto no fogo alto. Quando esse líquido que o frango solta já começar a secar, aí a gente vai entrar com o fondor e com o trigo. Misturar bem aqui, por enquanto fazendo no fogo alto. E a gente vai dar uma fritadinha nesse frango até ele começar a dourar. O líquido já secou bem aqui, agora ele está querendo começar a dourar. E nesse ponto aqui eu venho com o fondor, misturo bem aqui e o trigo. Vou pegar uma outra colher aqui para misturar bem. E aqui agora eu vou baixar o fogo e vou começar a colocar o leite. E a hora que o leite começa a querer ferver aqui, a gente já vem e coloca todo o alho poró. E eu vou dar uma misturada boa, deixar ele cozinhar um pouco aqui. Para misturar eu vou pegar 2 espátulas aqui e eu estou fazendo no fogo baixo. Agora que o alho já deu aqui uma murchada, uma cozida, e antes de colocar o creme de leite, eu vou colocar um pouquinho de sal, uma pitada só, porque o fondor já é um tempero, né? E nesse ponto aqui, quando tá bem cremoso aqui, olha, eu venho e coloco o nosso creme de leite. Misturo bem. Abaixo mais o fogo aqui. Na verdade eu vou desligar o fogo, não precisa manter fogo ligado não, só desligar o fogo, misturo bem. Bem, agora aqui nós vamos passar por uma travessa e gratinar no forno. Colocar o nosso queijo mussarela por cima. E
já que eu vou gratinar, eu vou colocar também um pouco de orégano, porque orégano sempre cai bem nos gratinados. Meus amigos, o nosso franguinho já está pronto ali e ele ficou 30 minutos gratinando no forno. Olha isso, gente. Olha esse frango com alho poró gratinado, que eu vou comer acompanhado de um arrozinho branco. Agora eu vou experimentar para dizer que tá bom. Vamos lá. Receita de mãe sempre é muito bom, não? Bem, meus amigos, o vídeo de hoje era esse. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Dê um joinha no vídeo, faça o seu comentário. E até a semana que vem com novas receitas do canal Prato Feito. Até mais!